Jerry, que é lindo. Isso que eu fazendo pra mim? Sim, madame. Bon apetite. Uma delícia. Wanna get to the mall, they got them jeans I like. And I see some cute kicks I wanna wear tonight. I got my glam on chick, oh yeah. Mentira! Parece do quê? Tá. Vou desligar. Beijo. Tchau. Não acredito que ela nem comprou os gargalhos mais bonitos que o meu. Ela não sabe o que espera. E aí? Procure a relógio mais bonita da cidade de Slime. Agora! Não. Eu quero mais uma. Eu vou ver o meu cofrinho. Acho que tem nada. Você tá com 4,85. Dá pra comprar uma água Boticário e uma cola. Vamos lá. Vamos, vai. Eu vou ali na loja de alguém. Vou lá pegar um total. Enquanto já nós falamos de gente, eu vou entrar na piscina. Let's go! Vamos tocar.
pode pegar, eu vou ficar deitando aqui. O que eu vou pegar? O que eu vou pegar? Eu vou pegar isso aí. Mas tem tanta coisa bonita. Nossa, que cola grande. Que cola! Meu Deus! Pega tudo aqui mesmo. Vamos pegar! O dinheiro! Que ótimo dia! As coisas, madame? Tá, já, eu vou arrumar minhas coisas e depois eu tô indo. Tudo bem, madame? Esse daime só me enche o saco. Ai, galerinha, voltei e agora... Essas coisas eu peguei da mamãe, da papai. E essa eu comprei da versão dela. Obrigada, minha ajudante. Vamos ficar meus amigos. Eu ficava lá só um pouquinho aqui dentro. Depois eu dou pra casa. É só um pouquinho, galerinha. Mistura. Acopolicado. 1, 2, 3. Pronto, agora vamos mexer. Agora mexi muito até o passo cair. Os amiga, pelas minhas coisas. Ai, que lindo. Então, eu começo a minha slime. Você é mais linda do que ela, linha. Então, let's go. Você é uma slime de unicórnio. Olha meu cílio de unicórnio. Igual essa daqui, ó. Aqui é muito mais bonita, é claro. Vou pegar meu pote, comprei na China. A coleia eu comprei no Japão. Tudo o resto foi dos Estados Unidos, da Espanha, da Terra. Agora o sabonete líquido. Agora o creme. Não tá saindo. Ajuda! Basta! Pronto. Agora desfilar. Mexe, vai ficar muito super slime. Galerinha, põe a água aplicada na mão para não grudar. E dá sabonete. Madame, sua slime está pronta. Obrigada. Agora pode ir embora. Vamos ver se tá bom dele. Júlia, foi magnífico. Vai lá por ali tudo. Ai, que coisa mais lindo. Do glitter. Green. Blue. Pink e orange. Yellow. Que lindo. Esse Jamie tá tão parabéns. Pink e purple. Esse Johnny tá de parabéns! Eu quero que o Johnny tava comigo.
que ele fez uma gente mais bonita do que a Laurinha. Eu tô dentro de mim. Pode juntar. Não mexe dentro do vestido. Recado importante! Galerinha, isso só foi uma brincadeira. É tudo pra divertir vocês. Nada disso é de verdade. Isso é só uma novelinha. Cada um é do seu próprio jeito. Deixa o like. Se inscreva aqui embaixo. Na verdade,